Está no ar o Câmara em um minuto. Um resumo com as principais notícias da nossa Casa Legislativa. Uma sessão solene comemorou o Dia do Idoso na quarta-feira. Na ocasião, 18 convidados foram vereadores por um dia e receberam uma honraria da Casa do Povo. E a Câmara divulgou os dados dos serviços prestados em setembro, como o PROCON e a emissão de carteiras de identidade, além da produção legislativa. O Câmara em Números está disponível em nosso perfil do Instagram. Na noite da quinta-feira, uma audiência pública de proposição do vereador Michael Borges debateu a situação da causa animal no município de Parnamirim. Nesta semana, tivemos duas sessões ordinárias e as seguintes aprovações. Esse foi o Câmara em um minuto. Para acompanhar todas as notícias da Casa do Povo, curta e compartilhe o nosso conteúdo.